Olá, pessoal, boa noite. Ah, que Boa gostoso noite. ver a carinha de todo mundo aí, da reunião do mês passado. Estou vendo bastante gente. Boa Ah, que noite, gostoso. pessoal. Boa noite. Tarde. Boa noite, Kelly, Maria. Ah, legal, hein? Boa Olha, entrando bastante noite. gente. Boa Boa noite. noite a todos. Boa noite, pessoal. Noite. Boa noite. Pessoal, quem puder, eu peço para ficar com a câmera ligada, tá? Para a gente poder conversar mesmo, a nossa reunião. Então, quem puder, lógico, eu sei que às vezes não consegue, né? Mas quem puder, seria legal, tá? Para a gente poder ver o rostinho de todo mundo e a gente já vai se familiarizando, né? Fica uma coisa mais gostosa. Hoje a gente está recebendo aqui a doutora Lívia, que carinhosamente aceitou o nosso convite. Ela é presidente lá da Comissão das Práticas Colaborativas do Rio de Janeiro. E parece que lá foi a primeira, né, doutora Lívia? A primeira comissão das práticas colaborativas do Brasil todo. E É uma isso? OAB, sim, uma seccional, Da sim, OAB. a primeira. Olha que legal. E aí a gente convidou a doutora Lívia para falar dessa importância das práticas colaborativas. Para a gente que atua no direito das famílias. E então eu vou dar a palavra agora aqui para a doutora Lude, se ela quiser falar alguma coisa, e aí a doutora Lívia já começa. Ah, lembrando, pessoal, por favor, coloquem o nome de vocês aqui no chat, o nome com a OAB, para a gente fazer a lista da presença, tá bom? Obrigada, então boa noite para todo mundo, e a doutora Lude vai falar um pouquinho. Boa noite, pessoal. É uma satisfação receber todos vocês, doutora Lívia. É, como a gente falou um pouquinho antes, né? Antes de entrar, deixar liberar para todo mundo. Hoje vai ser uma aula para nós, né? Uma palestra super importante de um tema relativamente novo, né? Mas muito relevante e importantíssimo na nossa área. Então, eu acredito que hoje eu estou aqui como aluna também, muito ansiosa para tudo que você tem para nos falar. E é isso, sinta-se acolhida, muito bem-vinda e já agradeço demais a disponibilidade. Nossa, muita gratidão, estou muito acolhida, com certeza. Quero agradecer o honroso convite que a doutora Marina me fez. Fiquei muito satisfeita. E a cada um de vocês que está aqui, com a grata surpresa da doutora Ana Cláudia, do Ceará, que já conheço há um tempinho, de estar aqui conosco também. Sejam todos muito bem-vindos. Assim, é uma honra, uma gratidão, uma alegria de poder compartilhar um pouco deste. Eu digo, talvez não mais uma novidade, porque temos aqui no Brasil já há algum tempo, que são as práticas colaborativas. Eu vou trazer para vocês, não espero trazer uma aula, nem uma palestra, mas um bate-papo, um pouco para a gente poder trocar a experiência profissional e as minhas percepções, né? Desde quando eu ouvi falar, na primeira vez, que foi em 2014, sobre as práticas colaborativas. Fiquei muito entusiasmada. E de ver que era possível trabalhar com o direito das famílias, trabalho com direito de família desde 90, quando eu me formei, então são aí 32 anos quase de trabalho com famílias, e de que forma eu poderia levar aos clientes alguma novidade, uma forma mais cuidadosa de oferecer para eles um novo olhar. Como diminuir o excesso de litígio, como talvez ter a possibilidade de se ver menos sofrimento no seio familiar num momento que é tão sofrido, que seja um divórcio, que seja uma dissolução de união estável, que seja uma mudança de planos no rumo do curso de uma família. É um grande susto, e no meio daquele susto as pessoas, para tentar evitar, e fica todo mundo muito nervoso, as brigas começam e a gente aqui no Brasil ainda vive muito a realidade de que talvez o único caminho que se conheça na sociedade para se resolver um divórcio seja brigando, seja o litígio. As pessoas começam a desconfiar umas das outras, sobretudo quando existe uma questão de traição, quando existe as desconfianças surgem, aí fica todo mundo com os nervos à flor da pele, fica todo mundo com uma sensibilidade maior.
Quando eu li a proposta do que são as práticas colaborativas, a primeira coisa que me chamou a atenção é a possibilidade de se trabalhar com uma equipe multidisciplinar. E aqui eu falei, ué, como assim, né? Não vou trabalhar mais sozinha? Então, a possibilidade de trabalhar com advogados que não vão litigar. Existe um documento que os advogados assinam obrigatoriamente para as práticas colaborativas que chama-se termo de não litigância. É um compromisso que os advogados que vão ali atuar na assessoria dos clientes de forma a um compromisso da não litigância em momento nenhum do processo, e nem se o processo não der certo com práticas colaborativas, se, enfim, aquelas pessoas desejarem ir para o litígio, aqueles advogados se comprometem a não ir a litígio com aqueles clientes, e eu explico daqui a pouquinho o porquê, e além disso, poder trabalhar, então, com um advogado que eu vou trabalhar com ele e não contra ele. Isso já é bastante interessante. E ali, de ver profissionais que estão ali para cuidar das emoções dos clientes, então a gente trabalha com profissionais da área de saúde mental cuidando das emoções, trabalha com profissionais da área financeira, eu acho isso maravilhoso, porque finanças não é o meu forte de jeito nenhum, então essa área financeira para mim, eu falei, nossa, tem alguém que vai poder olhar tecnicamente para a questão financeira dos clientes? Isso eu achei valioso para o trabalho que só vem para agregar. E o que eu achei delicado, o profissional das terapias infanto-juvenis para poder cuidar da voz da criança ou do adolescente quando existe criança e adolescente no meio daquele caos que vai se instalar aos poucos e que as pessoas no meio da dor, no meio do conflito, por vezes olham só para si, é natural, e não conseguem, né, dão pouco espaço para conseguir olhar o que realmente está acontecendo com a criança e com o adolescente. Tem pais que acham que às vezes, não, está tudo bem, tá, porque a criança está quieta, não reclama, acham que está tudo bem, que no fundo não está. Então, ter um profissional que vai ali trazer para os demais profissionais e para os pais o que está acontecendo, a voz daquelas crianças e adolescentes, eu achei aquilo de uma riqueza, né? Falei, nossa, que projeto bonito, que proposta interessante da gente poder olhar para as famílias e imaginar que a família não é composta de uma pessoa só. Poder imaginar que o que causa um divórcio ou uma dissolução de união estável não é um único fator. Não existe somente a questão jurídica para dar conta. E que, além disso, a gente não precisa, como advogados, dizer para o cliente, deixa comigo que eu resolvo para você. E aí tirar dos clientes o poder que eles têm e sempre tiveram de resolver os próprios problemas. Porque é que, de repente, eu sempre falo isso para os meus clientes, cadê o poder de vocês? Vocês sempre resolveram os problemas quando estavam casados, por que que, de repente, porque estão em processo de divórcio, vocês não sabem mais resolver as questões? Por que que desejam que um juiz resolva para vocês? Por que que desejam que um advogado resolva a questão inerente a vocês? A minha proposta é resolver as questões jurídicas, transformar o desejo de vocês que ele seja juridicamente possível, ok. Mas resolver os impasses de vocês, dialogar por vocês, representar vocês, não. É? Então, a gente poder fortalecer essa autonomia das pessoas é um desafio. Porque, por incrível que pareça, na minha experiência, acredito que vocês também, na experiência com o direito das famílias, a gente observa o quanto os adultos, de repente, no meio da dor, eles saem da fase adulta e vão para a adolescência ou para a infância. Eu acho que eles fazem contato com tantos medos e aí se sentem incapazes de definir muitas questões de uma maneira amadurecida, né? Sobretudo quando a gente tem pessoas que não cuidam da área emocional e aí ficam perdidos no meio da história. Então, as práticas colaborativas me conquistaram por isto, por poder oferecer ao cliente a possibilidade do cuidado com a família inteira, com todos da família. Então, a gente está cuidando ali
não só do seio familiar original das pessoas que estão se divorciando e dos filhos, mas também dos avós, talvez de irmãos ali, de tios, que estejam também ali próximos por alguma questão, seja financeira ou seja de cuidados com os jovens, vivendo também o drama junto com a família, de poder olhar para todos. Como ficar bem dentro do possível, a gente poder trabalhar a construção de um bom acordo das etapas no meio da dor, no meio de um princípio caótico? Como colocar tudo um pouco em ordem? Será que é fazendo o que muitos de nós fazemos ou já fizemos, que é falar para o cliente, acalme-se, deixa que eu cuido disso, você se afasta do problema? É um alívio em princípio quando o cliente diz, ah, não preciso me preocupar com isso, vai ter alguém que vai cuidar, mas como é que vai ser? Acabou o processo de divórcio, do litígio. Uma das pessoas saiu, em princípio, vencedora nessa história. E aí a caminhada dela, a caminhada da família no futuro, como lidar com os filhos, com a mãe ou o pai desses filhos, se eu estou em briga depois do divórcio encerrado, depois do processo se encerrou, depois das sentenças? Como é que faz? Acabou tudo, e aí? A gente vai viver em briga quantos anos? Ainda mais quando tem, as crianças são pequeninas, pelo menos até os 18 anos de idade, as pessoas vão ter que estar ali juntas, resolvendo as questões dos filhos. Você briga por quantos anos? E aí é bom a gente perguntar sempre para os clientes, né? Como é que você pensa, imagina o cenário da tua vida depois do divórcio, daqui a 5 anos? Daqui a 10 anos, como é que você gostaria que estivesse? No caos? Deixar ele pensar? Claro, mas a gente aqui entre nós, no caos, será que é isso que eles querem para a vida deles? Sem dialogar com a mãe ou o pai dos próprios filhos? Sem ter um bom contato, uma boa convivência com os filhos? Como é isso? E a gente imaginando que também uma questão financeira que hoje está boa, daqui a alguns anos pode não estar. E aí perde-se a possibilidade de serenizar com o outro, informar, olha, acabei de perder o emprego, vamos sentar, vamos reestruturar as questões que permeiam aqui a nossa planilha dos custos dos alimentos dos nossos filhos, vamos ter que rever isso, fazer isso com cuidado, com serenidade. Mas eu acredito que isso também é um aprendizado, né? Isso ninguém nasce sabendo. Nem imagina-se que é possível que exista dessa forma. Então, é um treino, né? São oportunidades. Poder imaginar que a gente vai oferecer para o cliente uma oportunidade, já que está transformando a vida a dois, a vida familiar, vamos tentar transformar também a forma de processar esta caminhada do divórcio. Vamos nos permitir cuidar. A gente não para para cuidar da saúde física, quando a gente vai para a academia, quando a gente faz uma boa alimentação, quando a gente faz os exames preventivos, os exames de rotina. Por que que a gente só vai pensar que é possível isto na área da medicina, na área da saúde física, né? Temos que imaginar que é possível cuidar da saúde mental, é possível cuidar da saúde financeira, é possível cuidar da saúde jurídica também. Por que que a gente tem que entrar só com remédios quando a doença já está ali instalada, oferecer remédios jurídicos quando a gente pode talvez tentar ou prevenir um problema, uma doença, ou ainda poder ir acompanhando para que não adoeça? As relações não adoeçam, as relações vão se transformar, mas elas não precisam ter uma transformação de adoecimento, né? Elas não precisam ficar muito ruins. Podem caminhar, não precisa ninguém voltar a se apaixonar, o que eu acho ótimo, já aconteceu comigo algumas vezes junto aos clientes, retomaram as relações de uma forma até bastante interessante. Assim, não acontece o tempo todo, mas quando acontece é uma alegria. Mas não é isso que eu estou propondo. Acho que a gente tem, a proposta é de a gente oferecer um caminho possível
para que as relações não sejam destruídas, para que as relações não fiquem pesadas, para que haja um cuidado com o todo, com esse olhar não só para si, mas olhar para o outro também. Né? A gente sair da nossa dor e imaginar que o outro, apesar de talvez não estar aparentando, também está sofrendo. Né? Poder olhar para tudo isso, poder olhar para o susto, por exemplo, de uma mulher que não controlava as suas finanças, que era um papel do marido, e de repente no divórcio ela vai ter que passar a cuidar das próprias finanças. E faço o que com isso? Calma, vamos. Tem alguém que pode ajudar nesse processo. Né? E é bom que você vai aprendendo também a lidar com isso. Né? É uma forma de a gente ir aprendendo uma novidade ao mesmo tempo que está sendo desfeitos sonhos, estão sendo desfeitos os relacionamentos, os laços familiares, os laços com os amigos, os lares que estão, né, estão se dividindo, né? É, a gente, dentro de um divórcio, né? Como diz até, eu nunca lembro do nome dela direito, a Florence Caswell. A Florence Caswell, ela ensina isso, né? Que dentro de um processo de divórcio, existem vários divórcios. Então, a gente não vai só, ah, o divórcio é um fator jurídico, então somente a separação daquele casal. Não, tem vários divórcios dentro. Então, o divórcio da vida financeira, as contas se dividem, os bens se dividem, os lares se dividem, os amigos se dividem, né? As famílias se dividem, nem todo mundo consegue manter o bom relacionamento o tempo todo com uma das pessoas do outro lado. E a questão psíquica, né? Os sonhos se acabam, os desejos se transformam. Então, poder vivenciar o divórcio psíquico, que é um dos divórcios mais difíceis dentro do divórcio, né? Que a gente observa as pessoas que ficam anos litigando, não conseguem se desfazer do vínculo. Então, o vínculo fica pela dor, mas fica o vínculo, né? Então, como a gente consegue, de fato, viver o desvincular do outro nesse processo que é tudo tão doído, né? Não, essas etapas têm que ser olhadas e cuidadas, né? Não dá para, pelo menos no meu sentir, na minha percepção junto aos clientes, deixá-los sozinhos resolver todas essas etapas de uma vez só e imaginar que não tenham consequências, que eles não vão ficar doídos, que eles não vão ficar perdidos. Então, poder oferecer para eles uma proposta profissional nesse sentido é muito valioso. E quando a gente fala do contrato de não litigância entre os advogados, é uma forma de dizer para o cliente, olha, a gente está fazendo com vocês aqui uma proposta de criar um ambiente seguro para vocês. Vocês não precisam ter medo ou ter que esconder informações. Estamos aqui para poder falar o necessário, mostrar o necessário, porque vai ficar o sigilo e a confidencialidade preservados. E o que nós soubermos aqui na condição de advogados, nós não vamos usar contra vocês num possível litígio, se vier a acontecer, caso as práticas colaborativas não deem certo, ou os clientes não queiram, desistam em alguma fase do processo, queiram brigar a todo custo, nós não iremos advogar para vocês. Então, nada do que vocês vão nos trazer, nós iremos levar contra vocês. Então, é uma forma de trazer essa segurança para o cliente. Né? Então, essas são questões que a gente observa, né? Como a família evoluiu ao longo dos anos, né? E como a forma da gente cuidar de um processo, de uma separação, de um vínculo conjugal, também ficaria sem mudança. Não, muda também, né? Por que não oferecer essa mudança? Se eu imagino que há muitos anos atrás, bom, eu quando me formei em 90, não existiam formas consensuais que a gente tem hoje de solução de controvérsia, não se falava em práticas colaborativas, não se falava em mediação, não se falava em arbitragem, não se falava em conciliação, não se falava nada disso. A gente tinha o litígio,
na maior parte dos casos, ou então uma solução de um consenso ali. Não se falava em um trabalho multidisciplinar, né? O advogado sempre trabalhou muito solitário, né? E numa competição muito grande, muito egóica, né? Poder trabalhar com uma equipe é de uma riqueza, porque não só eu estou aprendendo com outro colega advogado que tem uma experiência que eu talvez não tenha, e aprender com ele, a gente não está brigando, não está indo um contra o outro, a gente está trabalhando em prol daquela família, mas eu estou aprendendo o olhar de uma pessoa da área de finanças, o olhar de uma pessoa da área das emoções, da área de saúde mental, e isso traz muita riqueza, agrega ao trabalho do advogado, assim, que a gente quase não consegue descrever a riqueza de conhecimento, as percepções, né? Como é que o mesmo fator, a mesma família, as mesmas pessoas podem trazer para um grupo de profissionais formas tão distintas de olhar e de cuidar, né? E de trazer soluções, sugestões de soluções, de poder amenizar. É um trabalho que fica muito rico. Traz, assim, para mim, particularmente, um prazer enorme, né, de trabalhar com uma equipe de profissionais. E é interessante observar que as práticas colaborativas, elas surgiram como práticas no comecinho dos anos 90 nos Estados Unidos, mas no finalzinho dos anos 80, um advogado, para quem já ouviu falar das práticas, conhece bem, o Stuart Webb, hoje já com 91, 92 anos. O Stuart Webb era um advogado extremamente litigante da área de família, e ele achava que ganhava todas, né? Era um sucesso total nos Estados Unidos. E, de repente, ele parou e disse, eu estou ganhando aqui o quê? Eu estou vendo uma família destruída. Eu ganho um processo para o meu cliente e, aparentemente, parece que ele está feliz porque ganhou o processo, mas a família está aniquilada. Um sofrimento atroz com todo mundo. Esta é a minha missão como advogado? E ele aí começou a se indagar e desistiu do litígio, e aí ele criou o divórcio colaborativo e começou a avisar os colegas advogados, aos juízes também, olha, eu não trabalho mais de forma litigante, eu agora quero trabalhar de forma consensual com outro advogado. Então, eu quero convidar os advogados para trabalhar em cada caso concreto que o outro advogado trabalhe em parceria comigo e não contra mim, que a gente juntos possa olhar para os clientes. Então, começou o divórcio colaborativo, e aí, nos anos 90, aí surgem outros profissionais, já com profissionais que trabalhavam também com a área de saúde mental, e propuseram, mas por que a gente não cria, então, uma proposta de trabalharmos com profissionais de outras áreas? E aí, as práticas colaborativas foram criadas, surgiram, e aí cresceram imensamente e aí espalharam-se pelo mundo. E aqui no Brasil, nossa primeira formação aconteceu em 2014. 2014, a primeira formação foi em abril, foi a que eu fiz. Na época, feita ainda com os profissionais norte-americanos, mas depois passaram a ser feitas as formações com profissionais brasileiros, o que é muito rico, porque a gente consegue ter o olhar dos profissionais brasileiros, com a experiência brasileira, podendo ensinar sobre as práticas colaborativas, né? Então, acho que é esse processo todo vem crescendo. Aí, da formação, quando as pessoas começam a fazer a formação, existe um estudo contínuo de casos, dos livros. A gente tem uma bibliografia, inicialmente era norte-americana. O Instituto Brasileiro de Práticas Colaborativas foi criado em 2014, já traduziu 4 livros aqui no Brasil. E a Comissão de Práticas Colaborativas da OAB aqui no Rio de Janeiro, da seccional, já preparou 2 livros inteiramente de artigos nacionais, trazendo muito conteúdo dentro da realidade brasileira para partilhar com as pessoas que vão se formando, com pessoas que querem estudar, fazer também nos grupos de estudos que a gente tem aí, diversos, espalhados pelo Brasil inteiro. E a gente observou que as práticas colaborativas surgiram no direito das famílias, mas elas hoje já estão se espalhando para outros ramos, né? Foram para a área civil empresarial, para a área sucessória,
já tem sido bastante ventilada na área trabalhista. Tem estudos aqui no Rio, tem um grupo de estudos grande aqui que já vem pensando como transformar a área trabalhista também com práticas colaborativas, e começou a ser pensada também de uma forma mais tímida, mas já a possibilidade no direito ambiental. Acho que tem aí direito condominial, é um bom caminho também. A gente tem direito do consumidor, a gente tem aí um grupo grande de possibilidades de trabalhar com práticas colaborativas quando a gente pensa de oferecer, então, ao cliente a possibilidade da não litigância entre os profissionais ali do mundo jurídico e trabalhar com a equipe multidisciplinar para aqueles que estão ali envolvidos no núcleo que vão ser trazidos para nós, a depender do caso concreto. A minha experiência é, por enquanto, só em direito de família. Eu não sei se todos aqui são profissionais da área de família e das sucessões, mas que são. A gente tem até um artigo previsto aqui na área sucessória, como fazer o planejamento sucessório, a construção de um planejamento sucessório com práticas colaborativas, né? Então, acho que são situações a serem pensadas, poder imaginar que as práticas colaborativas podem sim contribuir num processo preventivo, na construção de planejamentos sucessórios, planejamentos matrimoniais, enfim, de tudo que se pensa no melhor para a família, poder imaginar, pensar junto, né? Pensar com um grupo de profissionais, como são vocês aí, com a comissão que reúne profissionais pensando como fazer melhor, praticar melhor e divulgar os direitos das famílias, que hoje a gente tem aí, acredito que o direito de maior transformação no Brasil é o direito das famílias, que se transforma na velocidade da sociedade, né? Como a sociedade vem se transformando, e o direito das famílias acho que é o direito que mais acompanha todas essas transformações, o quanto tudo já mudou, né? Em tão pouco tempo. Então, essas são as minhas considerações iniciais. Queria ver se vocês. Aqui a minha. Eu tenho uma. Eu tenho uma luminária que eu sempre digo, ela parece que faz parte do grupo das práticas colaborativas, que a gente tem um gestor de tempo, né? Ela é meu gestor de tempo. Eu perguntei aqui quanto tempo eu tinha mais ou menos de fala, então aqui o gestor de tempo já me avisou que é hora de parar de falar e abrir se vocês têm alguma dúvida. Doutora Ludmila, quer me perguntar alguma coisa, quer compartilhar? Por favor, fique à vontade. Sim, eu queria saber como é que, se existe alguma, se é necessário alguma capacitação, como no caso da mediação e da conciliação, ou se basta essa vontade da não litigância, né? Essa é uma das perguntas. E a segunda é como é que a gente faria, como é que a gente trabalha na prática, porque eu entendo que não existe ainda um litígio, não tem nenhuma ação ajuizada, né? Como que é feito esse primeiro contato? Eu colocando para o meu cliente, por exemplo, e como a gente faz esse contato com a parte contrária, que às vezes nem sabe, vai ser surpreendido com a notícia que está se divorciando. Excelentes perguntas, maravilhosas, doutora Ludmila. São duas excelentes perguntas. A primeira delas, não existe apesar de não haver uma obrigatoriedade de se fazer uma capacitação em práticas colaborativas, para se dizer profissional de práticas colaborativas, mas eu digo assim, como a gente vai conhecer todo o conteúdo de práticas colaborativas, todo o andamento que acontece, que a formação possibilita, a formação de práticas colaborativas, são 18 horas de formação, ela vai trazer um conteúdo nas três áreas, né? E como é que essas três áreas conversam, e tudo o que é necessário ter de conteúdo que não estão só nos livros. Então, eu sou uma entusiasta, né? É importante fazer a capacitação e depois começar a frequentar os grupos de estudos para ter esse estudo contínuo, né, do que está acontecendo, também estudos de casos concretos, enfim, acho muito rico. Então, eu acredito, no meu sentir, que é muito importante fazer a capacitação. Aqui no Brasil, a gente tem o Instituto Brasileiro de Práticas Colaborativas, que faz a formação. Ele está autorizado pela Academia Internacional de Profissionais Colaborativos, a IACP,
que é a norte-americana, onde tudo surgiu. Ela autoriza o Instituto Brasileiro de Práticas, o IBPC, a fazer as capacitações aqui. Inclusive, os certificados têm a anuência da IACP, dessa Academia Internacional. Acho sempre bom, a pessoa fica ali com uma formação, entra em contato com o grupo, com as equipes, pode participar de comissões, eu não sei, né, se são todas as comissões, mas aqui no Rio de Janeiro, para fazer parte da comissão, tem que estar capacitado, não faz sentido, se eu não tenho uma formação especializada, vou trabalhar com profissionais que já têm essa formação, talvez as pessoas vão falar de coisas que eu não tenho ideia, vão mencionar assuntos que eu não sei por onde começar, então é importante fazer a formação. E é sobre práticas colaborativas. Mesmo tendo litígio, a possibilidade de, imaginando que as pessoas querem fazer, no meio de um processo de litígio, ouviram falar de práticas colaborativas, querem tentar. A gente pode peticionar, solicitando a suspensão processual, informando ao juízo que tem possibilidade de acordo através de procedimento com práticas colaborativas. E pronto, a gente solicita, o juiz deferindo, mesmo com processo litigioso em andamento, a gente pode oferecer e serem aceitas e praticar, fazer as práticas colaborativas acontecer. Mas imaginando que não tem ainda nenhum processo em andamento e as pessoas tenham interesse porque ouviram falar por terceiros ou por nós mesmos. Eu sempre digo, vai ser um exercício fundamental que as pessoas falem umas com as outras. Então, o primeiro pedido que a gente deve fazer é que o cliente que está aqui na nossa frente seja motivado a fazer a comunicação com o outro, de que, sobre as práticas colaborativas, falar, a gente pode oferecer o link do site do Instituto, a gente pode oferecer material didático para eles, enfim, pode oferecer informações que a gente pode ter nos nossos escritórios, ou um flyer, alguma coisa com resumo sobre práticas colaborativas, e aquela pessoa, aquele cliente, pode oferecer para o outro. Se, contudo, for impossível naquele momento o diálogo entre eles, a gente pode fazer como a gente faz um contato, né? Verificar se aquele cliente tem advogado, conversar com o advogado dele, ou fazer um contato direto com ele, seja por um e-mail, eu gosto sempre de trazer ou pelo WhatsApp, uma forma escrita de comunicação, fazer um convite, né, informar o profissional da advocacia colaborativa, gostaria de conversar para expor o que seria, né, esse projeto de práticas colaborativas e vislumbrar, queria fazer em formato de convite para ter conhecimento, ou ainda já fazer a comunicação com a informação, se o senhor ou a senhora desejar saber, segue o site para ter informações a respeito, me diga o que acha desse procedimento, enfim, são formas de fazer. Mas eu procuro antes que esse diálogo surja entre as pessoas, porque vai ser constante que os advogados evitem fazer o exercício que é muito comum entre nós, falar entre advogados. Não, a comunicação principal é entre os clientes. E a gente vai ficar ali assessorando os clientes e não representando os clientes. Por isso é importante que isso fique muito claro para os dois lados, né? Que a comunicação primordial é entre eles, para a construção desse acordo que se deseja. E sim, é um processo espontâneo, né? Não é obrigatório. Então, eles têm que ter a real vontade de fazer o procedimento, até para que ele dê certo, né? Não sei se respondi, doutora Ludmila, mais alguma questão ou dá certo. Não, perfeito. Eu vou deixar a doutora Rafaela fazer a pergunta dela Por e favor. depois eu retorno. Ok. Pois não, doutora Rafaela. Boa noite, doutora Lívia. Boa noite a todos. Doutora, não sei se eu me perdi um pouquinho, mas sobre este acordo de não litigiosidade entre advogados, né? O que ele abrangeria, né? O que ele abrange, se há alguma espécie de regulamentação disso, ou se é algo inter partes que eu e o outro advogado que vamos combinar as regras que vão nos reger, como que funciona um pouco mais sobre esse acordo? Excelente pergunta. Existe uma proposta no livro da profissional da Pauline Tesler, que é esse livro, que é um dos livros que quem se forma em práticas colaborativas
vai ter acesso, que é de vosso colaborativo, né, da Pauline Tese e da Peck Thompson, já está traduzido aqui no Brasil. Ele tem até modelo para gente dentro, né, de como ter esse termo de não litigância. Ele, em princípio, é um documento que vale do seu ponto de vista ético. A gente ainda não tem, vamos dizer, dentro do código de ética da advocacia, uma previsibilidade para ele. Mas é um documento, é um acordo que está ali. Se ele for descumprido, no meu entendimento, ele sofre as mesmas penalidades de um descumprimento de um acordo, qualquer que seja ele. Mas já houve pessoas que, infelizmente, descumpriram ali o acordado e foi cliente, inclusive, né, que descumpriu, buscou ali todas as informações que precisava e entrou com litígio. Né? Então, houve um descumprimento por parte do cliente, uma questão ética, na época, foi logo no começo, né, das práticas aqui no Brasil, foi uma situação delicada, né? E agora o que vamos fazer? Vale a pena entrar com o processo? Então, foi avaliado ali se valeria a pena ou não nesse descumprimento e o outro cliente disse, não, eu quero brigar com ela. Então, ficou um processo de briga entre eles e, enfim, a pessoa acabou saindo, quem desejou sair das práticas para a briga, brigou consigo mesmo porque perdeu feio o processo, mas houve um descumprimento e naquela época só se pensava no descumprimento ético. Foi uma questão que a gente levou até para os profissionais norte-americanos da Academia Internacional de Práticas Colaborativas e quando a gente levou essa hipótese, eles falaram assim, ué, mas isso existe? É possível alguém descumprir? Pelo menos, no mínimo, seria um descumprimento ético. Isso existe? Então, na realidade norte-americana, seria inviável, né, esse descumprimento, porque se as pessoas assinaram porque desejaram fazer um processo de práticas colaborativas, como é que descumpriram? Pegaram aquelas informações todas e usaram no processo litigioso, mas isso aconteceu. Né? Não vou dizer para vocês que é impossível, mas a gente hoje já se sente mais seguro de levar o descumprimento de um contrato para a esfera judicial, enfim. O tratamento é igual como qualquer descumprimento de cláusula contratual. Né? Não sei se respondi, doutora Rafaela. Respondido, perfeito. Obrigada, doutora. Nada. Doutora Ludmila? Alguém mais tem alguma pergunta? Alguém aqui já fez? É curiosidade minha. Alguém aqui já fez a formação em práticas colaborativas? Não. Já te ouviu falar? Eu ia até fazer essa pergunta, como é que, para você colocar para a gente algum caso prático, quanto tempo levou, se teve, por exemplo, a nossa preocupação, assim, uma preocupação muito grande é em preservar os interesses das crianças, né? Em resguardar o melhor interesse deles. Essa é uma outra pergunta que eu queria dar oportunidade para todo mundo falar, mas talvez seja uma dúvida também. Quando que você, na sua primeira reunião com o cliente, aquela nossa conversa, né, que às vezes é longa para conseguir entender todos os problemas e tudo mais, talvez nessa primeira conversa que você já pensa, olha, aqui tem crianças envolvidas que podem estar sofrendo, né, com a situação, já seria interessante pensar em propor isso para o cliente, para já fazer uma parceria com uma psicóloga, com uma, não sei, quais são os profissionais que você já trabalhou, né? Eu achei aquela parte da parte que você falou sobre a parte financeira, é uma situação muito dramática em divórcios, né, que envolvem alimentos e tudo mais, tanto porque divide, né, era uma casa, passam a ser duas, são esposas ou maridos que dividiam e que agora, então eu gostaria de saber como é que isso funciona também. Perfeito. A gente, no primeiro contato com o cliente, né, a gente vai, de fato, aquela reunião que dura, a gente ouve mais do que fala, mas no momento da nossa fala, eu gosto sempre de oferecer aos clientes
os caminhos possíveis, né? Não existe um único caminho. Então, ele ser informado das diversas possibilidades. E é neste momento que eu vou apresentar para ele também o caminho das práticas colaborativas. E posso oferecer também, mesmo que as práticas não sejam um caminho que eles desejem seguir, mas pelo menos um trabalho com uma equipe multidisciplinar. E se mesmo assim, né, a gente poder verificar se aquelas pessoas têm um amparo de um profissional da área de saúde mental, se tem amparo de um profissional da área de finanças, conhecido deles, se tem amparo, essas crianças têm amparo de um profissional das terapias infantis juvenis, como é que é isso? A gente também perceber, e eu gosto de anotar, para poder conduzir para o cliente um melhor caminho. Porque, olha, a gente tem possibilidades A, B e C, você escolhe o que é melhor, mas no meu sentir, acho que não pode descuidar da área da criança, da área das finanças, porque haverá momentos que vocês vão precisar dessa ajuda. E aqui no Rio, vocês aí em São Paulo têm mais de um profissional da área de finanças, vocês têm o Caco Santos e vocês têm o Agenor Lisotti. São dois excelentes profissionais daí de Sampa. Mas aqui no Rio, a gente tem a Bebel Montenegro, que sempre trabalhou comigo nos casos de práticas colaborativas e dos casos que não de práticas, mas multidisciplinares. Sempre que tenho clientes meus, né, que estão com alguma questão financeira, que precisam ter um cuidado melhor, um conhecimento mais apurado, mais especializado, eu vou sempre indicar os profissionais específicos das áreas. Passo alguns nomes para eles, né? Da área de finanças eu passo a Bebel, porque aqui no Rio é quem eu conheço. Mas da área de saúde mental ou da área infantil juvenil, eu passo alguns nomes e eles fazem o contato e fazem as escolhas deles, né? Como eles desejam. E se for profissional da área, se o cliente optar por práticas colaborativas, que eu acredito que também tenha sido esta a sua pergunta, doutora Ludmila, o cliente optou por práticas colaborativas. Lívia, você traz a tua equipe? Ou eles é que escolhem os profissionais pelo site do IBPC, do Instituto de Práticas? Os dois caminhos estão abertos. Em regra, o cliente tem uma segurança maior quando o cliente já confia muito em mim, que eu sugiro aos advogados. E aí eu vou formar uma equipe para cada caso concreto. Porque não são todos os profissionais que vão se adequar àquele caso concreto específico, né? Então, eu vou ver para aqueles clientes ali, né? Temos aí, eu posso oferecer para dois advogados, uma lista de advogados, onde haverá dois advogados de práticas, eu e mais um. Esse nome pode ser sugerido por mim dentro de alguns nomes, eu ofereço uma lista. Eu peço para ir no site, ou o cliente às vezes já me traz: olha, Lívia, o casal já descobriu práticas, isso já me aconteceu. A gente já escolheu aqui, eu quero ficar com você e meu marido quer ficar com a outra advogada. Podemos fazer um trabalho de práticas, vocês nos oferecem equipe, e aí eu e a outra advogada, a gente sentou, conheceu o caso concreto, a gente debateu e montou uma equipe, então, de profissionais das práticas colaborativas para aquele caso concreto específico, né? Quais são os profissionais da área de saúde mental que se adequam melhor, que têm um perfil melhor para aquela família ali? Então, isso também é um sentir na convivência, por incrível que pareça, dos grupos de estudos. É nos grupos de estudos que a gente percebe o perfil de cada profissional, porque tem muita troca, né, no grupo de estudos. A gente consegue ouvir muito as pessoas e a gente consegue ver, puxa, essa pessoa tem uma forma de trabalhar interessante, se adequaria perfeitamente a um caso A, um caso B, um caso C, e a gente vai montando, né? Então, quando é muito fácil para a gente, que já está aí com as práticas há um tempo, pensar em nomes. É muito simples, né? Vem logo automático: ah, para esse caso, puxa, fulano e Beltrano são perfeitos para esse caso, né? Isso já me aconteceu. Tá certo. Doutora, pode não, doutora Pode seguir. Virginia. Não, não. Depois eu volto aqui. A gente já está se estendendo. Eu quero deixar a Marina, acho que foi a Marina e a Maria tão, querem fazer perguntas também. Por favor, acho que foi a doutora Maria que falou que ficou primeiro na frente, pelo menos para mim aqui no vídeo aparece primeiro. Doutora Maria, por favor. Boa noite, professora. Imagina. Tá adorando a aula. Eu tô encantada assim com as práticas colaborativas e eu acho maravilhoso poder trabalhar dessa forma com essa interdisciplinar,
Nem se tem essa palavra, interdisciplinariedade, né? Com profissionais com expertises diferentes que podem olhar, né, as questões ali da família com olhares diferentes e cada um atuando de uma forma diferente. É muito enriquecedor. E acho que protege os filhos, protege as crianças, a própria família, essas relações parentais que vão se estender, né? É assim, teoricamente parece ser maravilhoso, eu acredito que na prática também seja. Agora, a minha pergunta é, se houver, assim, pela sua expertise, pela sua experiência, casos, por exemplo, em que há questões, assim, geralmente há questões entre o casal que está se separando, obviamente, mas que você percebe que existe, assim, não sei, aconteceu algum adultério, existe, assim, um sentimento muito negativo de um em relação ao outro, a senhora já exclui a possibilidade da prática colaborativa ou existe ainda a possibilidade, de acordo com as respostas? O único caso que eu vou excluir é quando existe violência doméstica. Aí eu não aconselho. Existe um livro que é de uma canadense, Nancy Cameron. Nancy Cameron é uma profissional da área de práticas colaborativas do Canadá, excelente profissional. E no livro da Nancy, ela nos ensina que existe até esta possibilidade, desde que haja no grupo uma equipe muito especializada em fazer práticas colaborativas com violência doméstica, mas tem que ser uma equipe muito especializada. A gente aqui no Brasil ainda não tem. Então, eu não oriento casos de violência doméstica a gente caminhar com práticas. Aí, eu não assumo, por exemplo, que eu já não trabalho mais com litígio. Então, já vou orientar profissionais que só trabalham com litígio, porque a gente também tem que ver qual é a necessidade. Práticas não são para todos os casos, né? Então, a gente tem que, de fato, ver se existem algumas situações que não cabem. Ou então, cliente que não está ali engajado para fazer o procedimento, que não acreditou no processo. Também não vale a pena, né? Fazer por fazer também não vale a pena. É perda de tempo para todo mundo, não é? Entendo. E só mais uma perguntinha. E quando a senhora percebe que, por exemplo, um deles está assim, está tudo certo para ele, mas o outro não. Geralmente tem assim um que está tudo bem e o outro não está tudo bem. Ainda mesmo assim, como que dá tudo esse bem segmento? Sentido, doutora Maria, tudo bem o quê? Em relação ao divórcio, em relação às práticas? Emocionalmente, eu digo assim, emocionalmente, sim. Porque o divórcio às vezes um, né, aquele que quer e o outro não quer muito, mas é obrigado. Porque para isso a gente tem os profissionais da área de saúde mental para isso. Eles é que vão cuidar. Os profissionais da área de saúde mental é que estão ali para poder. Eles não vão fazer um processo terapêutico. Eles vão fazer uma atuação pontual exatamente para o que está naquele período dificultando a elaboração de um acordo, a aceitação de um divórcio. Por isso é importante a gente, quando a gente vai fazer a formação de práticas colaborativas, a gente vai descobrir também em que fase do divórcio cada uma das pessoas está. Ela está no momento da negação? Ela está no momento da raiva? Ela está no momento da depressão? Ela já está no momento da aceitação do divórcio? Em que fase ela está? Cada um pode estar numa fase diferente. Pode ser que um já tenha elaborado internamente tudo do divórcio, esteja bem resolvido, e o outro está pego de surpresa. Então, as pessoas estão em estágios diferentes. Como cuidar dessas emoções? Já falei demais. Como cuidar dessas emoções dos profissionais, dos clientes que estão em momentos distintos? Não dá para tratar igual, e por isso esse cuidado com a saúde emocional deles na travessia para a nova fase, né? O divórcio é uma travessia, é um rito de passagem para um outro lugar. A família está indo para um outro lugar, né? Muito obrigada. Imagina. Doutora Marina. Doutora, eu fiquei pensando aqui acontece muito, né, nos nossos casos atualmente. A gente consegue chegar num acordo sobre a convivência, sobre a guarda, sobre a partilha dos bens, mas só a questão da pensão alimentícia não entra num acordo. Então, como é que fica essas práticas colaborativas? A gente assinou um acordo de não litigiosidade, só que assim, a gente tem
75% dos problemas resolvidos. Uhum. E só ficou uma pontinha que não consegue resolver. Eles poderiam ir para o litígio só para discutir a pensão alimentícia e o resto faria um acordo? Ou como é que fica daí essa questão? Podem fazer dessa forma. Quando isso acontece, esses impasses, eu normalmente encaminho, faço uma sugestão de encaminhamento à mediação, que eu acho muito rico também, quando existe um impasse. E é importante a gente depois descobrindo nos estudos que impasses podem acontecer não só na família, mas podem acontecer na equipe montada, e que também é muito rico a gente ter profissionais cuidando disso, e a gente também olhando para a saúde do funcionamento sistêmico da equipe, né? Poder imaginar que a gente pode contar com profissionais sistêmicos para a área da saúde, da família e saúde da equipe é fundamental. Então, a mediação é uma oportunidade, mas eles, de todo e qualquer jeito, se querem litigar aquele assunto, eles podem litigar. A gente vai resolver práticas nas outras questões, né? Ah, então tudo bem fracionar os assuntos. Sim. Não é porque é uma família só. Então, entendi, por causa desse acordo que a gente assina. Mas aí seriam outros advogados que iriam para o litígio. Perfeito, exato, é isso. Tá. O importante seja isso, né? Que eles se sintam seguros, que eles querem litigar algum ponto, eles têm autonomia para isso. Mas eles vão litigar dentro das necessidades deles, mas com outros profissionais que não serão os profissionais interessante, porque aí muitas coisas já ficam resolvidas. Convivência de filha, às vezes é o que é o mais importante, já resolveu. Exato. Muito legal. Mas normalmente resolve, assim. Acontece muito, assim, de ficar só uma pontinha para resolver? Nunca aconteceu, não. Olha que bom. É, as pessoas abraçam todas, né? Então, esse é muito, o processo Nossa, todo. Porque comigo acontece muito isso. A gente faz acordo parcial, o juiz homologa, e segue o processo só com alguma coisinha que ficou. Isso acontece. Rico isso. Antes de eu passar a palavra para a doutora Tatiana, só um instantinho, que eu acho muito rico do acordo parcial. Existem também possibilidades, a gente pode fazer durante o procedimento de práticas colaborativas acordos parciais, né? A gente pode ir construindo. São etapas, é um degrau por degrau. A depender isso. Da fase que aquela família se encontra, a gente talvez tenha que caminhar num ritmo mais lento. Então, com paciência, degrau por degrau, né? Tá, doutora Tati. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Doutora, uma dúvida. A prática colaborativa, ela se dá exclusivamente para divórcios ou existe também a possibilidade de se fazer prática colaborativa para inventário, briga de irmãos? Sim. Isso é sensacional. A gente começou práticas colaborativas no direito das famílias, mas a gente já usa na parte sucessória, inclusive planejamento sucessório é muito comum. Questões com dificuldade de relacionamentos nas questões sucessórias, as práticas são muito bem-vindas. Na área civil empresarial, na área, pode ser usado na área condominial, pode ser usado na área das relações consumeristas, a gente pode estar se pensando em usar no direito do trabalho também, nas relações trabalhistas, estar se aventando também, quem sabe, no direito ambiental. Então, aí pensando alguns caminhos para as práticas colaborativas, né? Então, tá. O sucessório é muito bom porque ele é família, né? É uma fase, né? Do procedimento familiar, é uma ponta dele, mas as pessoas ali estão resolvendo questões familiares no direito sucessório, mas as questões do ambiente, o ambiente onde tudo se originou, a sucessão, tá. Tudo na família. Né? E aí, depois de tudo concluído, faz-se a homologação judicial? Se houver menores ou incapazes, senão faz-se o registro do que a gente faz o registro extrajudicial, como procede normalmente, né? Faz o divórcio judicial, a dissolução de união estabelecida judicial, apresentando aquele acordo ali construído. Tá ok, obrigada. Imagina. Já estamos 8 horas, eu não sei como é que estão os horários de vocês, se vocês já querem encerrar, se tem mais perguntas. Eu estou tranquila aqui, ainda tem bastante trabalho me esperando, mas eu estou animada. Falou de práticas, eu me animo. Eu acho que tem bastante, ainda teria bastante coisa para ser explorada, né? Marina, não sei se
se a sala tem algum tempo. Não, vocês, né? Eu sei que vocês têm os tempos de vocês. 8 horas da noite, tem gente que... Doutora Ali, doutora, se me permite, uma última pergunta bem rápida, me desculpem os colegas também. Como a doutora Marina levantou, ficou uma coisinha na minha cabeça. Os advogados que aceitam esse acordo de não litigiosidade, eles não podem litigar na parte que sobrou ou não devem por uma questão ética? Não podem. Não podem. Eles ali atuam com aquelas pessoas em práticas colaborativas, eles não podem. O documento do acordo de não litigância está previsto ali, não pode. Ele tem um impedimento de fazer... Aquelas pessoas estão impedidas de atuar de forma litigiosa para aqueles clientes. Sei que isto é uma questão para muitos advogados, porque entendem que eles estão ali na missão deles de advogar para o cliente. Mas eu falo, sim, cadê a tua missão principal aqui? Deveria ser a paz, né? A disseminação da paz. Por que você está afim ali do litígio? Caminhando para a paz, que é a nossa missão muito antes do litígio, né? Nós somos divulgadores, né, da paz, e nós temos a obrigação de oferecer o litígio como última alternativa para o cliente. Tem que buscar todas as etapas consensuais antes de buscar o litígio. É a nossa missão como profissionais, né? Está no nosso código de ética, inclusive. Yeah. Né? Perfeito, pessoal. Foi muito produtivo, adorei. Todo mundo que participou, que perguntou. Doutora Lívia, obrigada pela aula. E eu peço, se você puder passar para mim todos esses livros, os nomes dos autores, e eu vou passar para o pessoal depois. Eu passo para vocês. Passo esses e vou passar aqueles da Diana Pouco também, que é muito rico para a gente oferecer para os clientes, tá? Isso, a gente quer tudo. Aqui, pelo menos para nós, eu acho que foi uma grande novidade. Eu que atuo aqui em Campinas, eu nunca fui abordada por nenhum advogado me falando sobre as práticas colaborativas, nunca aconteceu comigo, de atuar num caso... com práticas colaborativas, então, para mim, é uma novidade. Eu descobri recentemente, pelo aquele movimento do divórcio com respeito, e aí eu fui atrás desse movimento, e aí que eu fui descobrindo. E eu acho que é muito importante para a gente que atua nessa área da família, muito. Então, foi muito rico mesmo. Todo mundo aqui, eu acho que a gente tem que se especializar, eu até vou ver com o pessoal da ESA aqui, de Campinas, se a gente pode disponibilizar esse curso das práticas colaborativas. Eu não sei como é que... Quem são os profissionais que dariam essas aulas, mas deve ser no Instituto IPC, né? Instituto das Práticas Colaborativas. Brasileiro de Práticas, IBPC. Tá. Eu vou procurar saber para a gente poder implementar isso aqui em Campinas. Eu acho que a gente... possibilidades, ou direto com o IBPC, fazer a capacitação pelo IBPC, que oferece aí mensalmente ou a cada 2 meses, oferece uma formação, ou existe também a formação local, né? Aí tem que ser os profissionais, os docentes de práticas colaborativas do Instituto, podem fazer extra-instituto junto com o Instituto, né? Fazer uma parceria, né? Nossa, eu acho que é muito importante, de extrema importância a gente começar a implementar isso aqui na nossa cidade. É muito rico, doutora Marina. É rico para o nosso conhecimento, para a nossa atuação, para a forma como a gente pode passar a olhar os clientes, né, e as famílias dos nossos clientes. É muito rico. A doutora Maria, acho que tem mais uma pergunta. Então, justamente, obrigada, eu gostaria de saber se tem alguma coisa programada, algum curso de capacitação. Tem, pelo Instituto, se vocês entrarem no site do Instituto de Práticas, eu vou passar tudo para a doutora Marina. Eles têm também o Instagram deles, é só botar o Instituto Brasileiro de Práticas Colaborativas, eles, no Instagram tem as informações constantes ali, tem informação, tá? Acabou uma agora semana passada, vai ter a próxima, acho que mês que vem. A maior parte delas tem sido online, o que facilita para todo mundo, né? Eu acho que é muito interessante, muito, mas bom. Eu posso ver também com a diretoria da OAB e com a ESA
se eles podem fazer uma parceria com o Instituto Brasileiro das Práticas Colaborativas, né? Então, faz essa parceria para os advogados poderem vir assistir as aulas presencialmente na sede da OAB. E a gente faz esse movimento mesmo de conscientização dos advogados para poder começar a implementar essa prática aqui. O meu sonho era chegar e isso é uma coisa normal aqui em Campinas, né? Gente, divórcio, convivência de filho é colaborativo, né? Porque não é uma realidade. Infelizmente, aqui ainda não é. É muito raro. Não sei se alguém aqui já teve uma experiência. A doutora Lívia já perguntou e acho que ninguém teve ainda, né? Então, a gente está muito atrasado. Isso me assusta um pouco, né? Não estão atrasados, não. Vou dizer para vocês que isso é uma realidade no Brasil todo. São poucos os lugares que a gente tem advogado. Mesmo aqui no Rio, onde a gente já tem comissão desde 2014. A comissão trabalha muito. Nem todos os advogados do Rio de Janeiro conhecem práticas colaborativas. Conhece a Lívia Caetano como a presidente da comissão, mas ficou nisso, né? Ah. Conhecer o trabalho profundo é um trabalho nosso de formiguinha. A gente Exato. Tem um grupo grande de profissionais de práticas colaborativas cariocas, mas a gente aqui no Rio de Janeiro dizer na OAB todo mundo conhece práticas colaborativas no Rio de Janeiro, não, nem todo mundo conhece. Tá. Nossa, muito interessante. Alguém mais, pessoal, quer falar alguma coisa? Eu acho que tem que começar por nós mesmos, né? Nós mesmos, a gente precisa começar a difundir, falar sobre. Eu consigo, às vezes, finalizar, né? Chegar numa composição através da mediação. Sempre faço tentativa, mas através de práticas, para mim é novidade também. Eu acho que é interessante a gente começar conosco, trazer para os clientes, fazer essa capacitação, porque aí a gente vai ser melhor para nós, né? E para eles, na verdade, pra eles, né? Principalmente para eles, que é o que a doutora Lívia colocou no início. A família, ela está já devastada, né? Ela já está, é um desgaste tremendo. Se a gente puder facilitar, né? Fazer o menos doloroso, né, possível com eles participando, porque eles se sentem parte. Eles são parte, mas muitas vezes nós decidimos por eles mesmos, né? Então, talvez eles tomando... eu coloquei aqui, eu acho que essa... Talvez tem que começar por essa questão psicológica, porque nem sempre os dois estão amadurecidos, estão preparados para isso. E aí vira o que a Marina falou. Eu acho que o divórcio, a gente não encontra, não enfrenta nenhum problema. O problema é quando tem partilha de bens, quando tem filhos... aí o negócio desanda, né? Mas é isso. Eu gostaria de trabalhar com essa responsabilidade do cliente, né? A responsabilidade de cada um no processo. Às vezes o próprio colega está mais litigioso do que a parte. Então, né? Então precisa. Primeiro, colegas que não são de práticas, é uma tristeza você trabalhar. É difícil. Exato. Né? Eu te agradeço muito, acho que todo mundo ficou muito, muito satisfeito. Dá para a gente fazer uma outra palestra, porque agora ficou todo mundo super interessado. E é isso, doutora Lívia. Tem muita coisa para fazer, contem comigo se precisarem tirar as dúvidas, eu estou à disposição. Para mim foi uma alegria estar aqui com vocês, o grupo é bacana a beça, eu vejo os rostos interessados e eu acho que é isso, a gente poder se entusiasmar e poder trazer, não romanticamente, mas poder trazer uma realidade, né? É possível a gente transformar a nossa realidade de atuação profissional e levar isso para os nossos clientes. É possível fazer diferente do que vocês têm conhecimento e levar isso também, que é importante. Vocês aqui são um grupo de advogados, mas quantos profissionais da área de saúde mental, dos psicólogos, não têm conhecimento que advogado pode trabalhar dessa forma? A maior parte dos profissionais acredita que advogado só litiga. Então, a gente também mudar essa cultura do litígio, dessa visão que tem da advocacia, né? A advocacia está aqui para poder ajudar na construção. Qual é a nossa responsabilidade na construção social? Nós somos responsáveis também, né, na sociedade. Então, como advogado, aonde é que eu estou implicada na minha atuação
a contribuir em prol de uma sociedade para crescer, em prol daquela família para crescer, e não para destruir, para eu querer ficar maioral na história, mostrar o quanto eu ganho ações. Não sei se porque eu estou com 56 anos, isso não faz o menor sentido mais para mim, né? Talvez fizesse quando eu tinha 20, mas aos 56, nem um pouco, né? Então, o quanto a gente pode pensar no crescimento, né? Na nossa responsabilidade como profissionais, na nossa contribuição para a sociedade, para o bem-estar daqueles que a gente está ali assessorando, né? Fiquem à vontade de me chamar. Acho que a gente tem, vocês falaram em mediação, é bacana a gente ver as diferenças da mediação com práticas. É bom ter profissionais mediadores se formando em profissionais da área de práticas, mas atua de que forma? Então, são questões que surgem. Também é um bom ponto para vocês pensarem aí, independente se serei eu ou não a pessoa que vai palestrar, mas são pontos importantes para se discutir, para se conversar, para pensar, para ir além, ampliar esse pensamento jurídico, né, com relação às possibilidades de solução consensual das controvérsias que a gente tem aí dos nossos clientes, né? Agradeço a todos, gente. Mais uma vez... Doutora Lívia, muito obrigada. Eu agradeço aqui em nome de toda a nossa comissão, de todos os nossos membros, de todos os advogados e advogadas aqui, que a sua presença aqui foi muito, muito mesmo bacana, como vocês falam aí no Rio. E a gente gostou muito, de verdade, foi muito enriquecedor. Obrigada. E com certeza a gente vai querer você aqui de novo com a gente, em breve. Um prazer. Se um dia criarem grupos de estudos, avisem quando vocês se capacitarem. Com certeza. Avisem para a gente poder estar sempre presente, né? Ótimo. O trabalho de vocês. É gratidão. Bem, doutora Lívia. Tudo de bom. Boa noite, pessoal. Muito obrigada. Excelente palestra. Gratidão. Boa noite. Até a próxima. Boa noite a todos, gente. Obrigada. Boa noite. Tchau, tchau. Espera só um minutinho. Espera só um minutinho. Carol, que é a nossa garota do Instagram. Faz uma foto nossa para a gente registrar esse momento. Eu ia pedir para todo mundo que pudesse ligar as câmeras para eu poder tirar um print e aparecer o rostinho de todo mundo. Eu vou dar só um minutinho para todo mundo poder ligar, porque eu acho que tem algumas pessoas aqui para mim que ainda está aparecendo sem câmera. Posso tirar foto? Só mais um minutinho. O Ricardo acabou de ligar. A doutora Lizie, não sei se ela vai... Isso, só um minutinho. O Marcelo também ligou. E a doutora Kellen. Tá faltando, na verdade, duas pessoas só ligarem a câmera. Vamos tirar uma, sim. A doutora Lizia já apareceu. E falta a doutora Kellen. Bom, eu vou tirar o print aqui. Daí a gente tira de novo se todo mundo ligar, tá bom? Tá bom. Vamos lá? Um, dois, três e X. Pronto. Ótimo. Muito obrigada. Obrigada, pessoal. Até a próxima. Vamos pensar numa próxima palestra bem bacana como essa. Para o mês que vem. Tudo de bom, gente. Boa noite. Tchau, tchau. Obrigada, doutora. Boa noite. Obrigada, doutora. Gratidão. Um abraço a todos, obrigada, pessoal. Até logo. Tchau, tchau. Tchau. Oi, filha. O que você teve agora?